Ótimo. Já tá gravando. Minim diminui aí. Já. Vai lá. E aí, galera, eu mandei duas perguntas lá no bate-papo. A primeira pergunta é, daqui a pouco a live vai começar. Onde tava 26 segundos. A segunda foi assim. Foi assim. Se você não é inscrito, inscreva-se agora. É só isso das mensagens que eu mandei aí. E a live é Em busca do dragão negro. Não. Em busca do T-Rex. Eu coloquei meu nome aqui, Matheus. E nessa live aqui, eu vou tentar chegar no T-Rex. Esse daqui, ó. O mouse. Esse daqui. Esse que é o T-Rex. O T-Rex, que você, ele dá uma mordida no, ele dá uma mordida na sua presa. E quando ele dá uma mordida, ele segura. Ele segura a presa. Vai, continua. Deve continuar, né? É, continua. O pessoal tá assistindo. E três animais novos foram lançados. Ó, girafa, tigre. Fecha esse YouTube aqui. E o T-Rex. Até tá aparecendo a boca com os dentes aqui, ó. Do lado dele. Essa é a nossa primeira live, né? E essa é a nossa primeira live. Vamos ver se vai ficar bom, né? Depois vocês falam nos comentários, né? Vamos ver se fica bom. Aí depois vocês falam nos comentários se ficou bom ou não. Então, vamos começar. Vamos começar. Vamos começar com o camarão. Você já sabe como começa com o camarão, né? E com ratos. Com essas duas evoluções na sua mão, é tranquilo. Quase ninguém te come. Mas tem animais que comem você no camarão. Quem come o camarão é a truta, o caranguejo, o cavalo marinho. Por último, a lula. Por último, a arula. Tubarão comeu a lula. Ha! Ô, povo! Sai daqui, povo! Me dê minha aqui. Opa!
tempero da vida. Já vou evoluir. Tá a taruguita aqui. Tentando. Tentando comer. Aqui. Continua falando pra ele no seu vídeo. A taruguita aqui tá tentando me comer. Mas só que ela não consegue. Você virou caranguejo? Eu virou caranguejo. É isso, vermelhão aqui. Vermelhão. Vou virar o cavalo marinho. Cavalo marinho. Ah, eu vou também falar outra coisa. O Yeti, ele tá... Todo mundo tá adorando o Yeti. É? Todo mundo tá adorando o Yeti, porque o Yeti, quando você usa a habilidade dele, ele solta um monte de bola de neve pra qualquer lugar. Uma multidão de neves. Uma multidão. Esse é qual? Esse? É. A Lula. Esse é a Lula. O que ela faz? A Lula, quando alguém, algum predador encosta em você, ela solta a tinta, ó. Baiacu? Cuidado com o baiacu. Tá vendo, ó? Ele solta a tinta. E ela mergulha? É. Todos os animais aqui mergulham. É? Aham. Olha o camarão. Eu nem vou comer esse camarão porque não dá XP. Não dá muito. Olha o peixe-espada. Vamos dar a cara dele. Fugiu. O peixe-espada tá com medo de mim? Quem é esse GD primeiro? É o Godinote. GD Lucas. É. Eita, tem uma bala assassina ali. Eita, eita! Nossa! Tava disfarçado. Vai, fecha lá, no X. Isso. Não! É. Não! Problemas técnicos. Problemas técnicos. Abre o jogo. O jogo só. É o problema os técnicos aqui. Vou ter que começar o camarão de novo. Problemas técnicos. Sem nome? Depois você coloca o nome. Tá. Uhum. A Lua tá morrendo ali, você viu? Camarão. Boa! Olha lá o T-Rex. O T-Rex! O T-Rex! O T-Rex! O T-Rex! Nossa, consegui mostrar pra vocês aqui o T-Rex na live. Urso! Ainda bem que eu cavo, né? Ainda bem que eu cavo. É. Espera aí, como é que eu recupero a minha vida? T-Rex é da hora. Da hora. É? Ele dá mordida. Que ele dá. Que o T-Rex. Ele dá a mordida dele. Aí ele segura. E ele fica balançando. Ele fica balançando desse jeito assim, ó. Quer ver? É? Aham. Você tá assistindo também? Também. Sou topeira, eu sou a topeira. Depois eu vou voltar pro mar, quando eu estiver num ponto de evoluir aqui. Depois eu volto, tá? Tá. Ah! Vou morrer, vou morrer.
uma truta. Olha a tartaruguita ali de novo, com a pedra da vida ali. E agora? Voltei pra minha evolução que eu tava. Não consegui passar. E até agora, como eu morri com a Lula, não consegui passar da Lula até hoje, né? É. Opa, espada. Comi. Comi a truta. Comi a truta. O leãozito. O leão. Aham. Leão é novo? É não, né? Não. Olha o tigre, lembra? Ah, é o tigre. Deixa eu dar uma dica pra... Ah, vou falar... Deixa eu falar umas coisas aqui pra... Deixa eu falar umas coisas aqui pra vocês que... Que... Das evoluções dos três animais novos. Pra quem não conhece, né? Pra quem não conhece. A girafa, ela é da evolução da chita. Ela vai estar na opção do lado da chita. Quem é esse bicho? A preta lá? Essa agora, seu. Água viva. Agora você é água viva. Eu sou água viva. Olha o dragão. O cara falou ti. O cara falou ti aqui. Ô, Petro. Nossa, uma onda ali. Quem que joga onda? A baleia assassina. É? Empurra tudo. Ó, topeiro ali. Empurra tudo. Nina? Falou Nina duas vezes. Deve estar procurando algum Nino aí, né? Algum amigo. É. What is this, Nina? O que é isso, Nina? Perguntou. Acho que a Nina é um amigo dele. Amiga. Amiga. Vou salgar a viva agora. Ó, eles fizeram certinho, ó. Com as manchas. É. Fez certinho. Ah, tá sem nome ali, Matheus. Achei que tava sem nome. Eu passei rápido. É? Aí todo mundo achou que eu tava sem nome. É. Oh, a raia! Raia, Bob. Bob, esponja, você é uma esponja, você não é a raia. Né? Ó, a carne. Ó, a carne. Eu não consigo comer essa carne. Ah, não. Você não é carnívoro ainda. Não. Leão que é carnívoro, né? Nossa, evolução. E agora? Virar o burro. O burro. O que o burro faz? O burro, todo mundo gosta do burro. Carne, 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 carne. Toma! Girafa. Oh, nossa, duas evoluções. Ao mesmo tempo. Nossa, a carne me ajudou muito. Foi. Sai daqui, GG. O cara gostou de mim? Ixi, tá te perseguindo. Ele tá fugindo de um predador. A truta gostou de mim? Uma impressão minha. E você é o baiacu? Eu sou baiacu. Sou baiacu. Ele tem a habilidade certinha. Que ele faz da vida real. Ele infla, ó. Ó. Oh. Puf, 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 puf. Olha a onda, olha a onda. Eu quase morri. Eu quase morri. Quase. Cuidado com a baleia. Você tá com pouca vida. Não eu, sai. Eu queria matar o tigre ali. É? Que aí eu pula pra ele. Não sai daí não, do buraco aí não. Agora não. Tá perigoso, ó. Ô, Gary.
Nossa, recuperou a vida. Agora eu posso sair assim. Ó, peixe espada! Ó, ó. Eu vi um peixe espada fraquinho ali. Virou urso agora. Virou urso. Bear, ó. Beer. Bear. Beer, não. Beer é cerveja. Bear. Olha lá. Ó, o T-Rex de novo. Agora é o meu predador. É. O T-Rex é a última evolução? Não. É o dragão negro. Ah. Só para eu já assistir. Tá aqui. Tá aqui passando. Assiste. Tá aqui. Deixa aqui. Eu tô assistindo ao vivo aqui. Né? O urso, ele tem uma habilidade. Ele tem uma habilidade também, que é. Que ele. Azonha, assim. Arranha, né? Que ele arranha assim, ó. Você nem viu, papai. Ó. Igual urso de verdade. Hoje é da Golden Note. Olha ele. Hoje é da Golden Note. Será que é ele que tá fazendo um live? Uma live? Não. Não, né? Não. Sei. Comi. Comi o Gia da Golden Note. Matheus, meu nome com H, tá? Tem três pessoas assistindo. Já? É. Concentre-se. Eita, o elefante! O elefante! Que perigo. O T-Rex! Nossa, Roar! T-Rex quer pegar o elefante, ó. Ele rugiu ali. Ó, abrigo, abrigo. Tá vendo como que ele faz? Com a mordida? Você viu? Você viu? Vi. Ó a carne, ó a carne. Ó a cobra. Octopus! Eu virei o polvo pra fugir dali. Se eu virasse o tigre. Ia ficar lá. Se eu virasse o tigre, eu ia estar correndo perigo ainda. Ó o Baiacu, mano. Sai daí, baiacu. Tá pensando que pode me matar? Não pode. Cuidado, cuidado. Ei, sai Cuidado. daqui, cavalo marinho. O cara que me deu minha cauda, mano. Mergulho. Soltei a tinta. Ele Procura fica toca. lento, ó. Procura toca. Fugi já. Toma toca aí. Vou esconder, né? Porque ele pode passar por aqui. É. Não passou. Pode ir, então, né? Quando eu evoluir ali, eu gostaria de virar o tigre. Pra mostrar pra vocês como que ele funciona. Depois, quando a gente fazer uma outra live, quando eu conseguir chegar no T-Rex, eu mostro o tigre, só não correr em perigo na terra, né? Olha o tubarão, mano. Tubarão que é eu. É. Ó, lá vem, lá vem. Fica perto de uma toca. Já fugi, ó. Ele tá vindo atrás, eu acho. Fica aí por aí. Ó! Eu sou mais rápido que o tubarão. É. Eu sou mais rápido que ele. Nossa, é uma estrela do mar gigante! Eu comi a estrela do mar gigante ali. O polvo, ele é meio demorado pra você sair dele. Precisa de muito XP, né? Precisa de 105 de XP. 105 mil. É, 105 mil XP. K, né? K.
mil. O K significa 1.000 também. Isso. Quem tá em primeiro agora, necessário ver aqui, é o Mãe Pontiô. O Mãe Pontiô que tá em primeiro nesse serve. É mesmo. Esse aí, será? Não, é muito. Não. Quem não escreve nome, né? Fica com esse nome. Mopops. Ficou com o nome do jogo. Que não pode ficar sem nome, né? Senão fica igual a pergunta lá Sim. do Lego Batman. É. Você tá no ranking. Você tá 65. 64. Uma espada. Cuidado. Tubarão nem quis, eu. Uma espada. Hoje deu Gonenote. Olha o tubarão. Já deu Gonenote, tá tentando me driblar aqui. Driblar. Driblar. É. Pra recuperar o XP de a vida Ó, dele. lá vem, vai te caçar. Foge, foge, foge. Disfarça. Disfarça. Ah, tá pensando que pode me derrotar, né? Naquela época, vou virar um rinoceronte. Nossa, rinoceronte. Rinoceronte. Isso aí. Ia! Pum! Ah, tá pensando que pode me comer naquela época? Do peixe-espada e o rinoceronte e o musk podem comer todo mundo? Tá pensando que é assim agora? Cobra. Sei pra lá. Sei pra lá. Tá com veneno, ó. Tá piscando, né? Mas já acabou, já. Ó o venenoso aí. Nossa, você tem um turbo. Eu tenho um dash. Eu tenho um dash. Tem? No Jeep Pontiô, é perigoso ficar sem dash. É. Nunca fique sem dash no Jeep Pontiô. Jeep Pontiô da Space. Acho que você já conhece esse jogo, né? Nossa, tem dragão. É a manada dos dragões aqui agora. Ó, o burro deu coisa. Ó, o elefante. Olha só. Os dragões estão caçando elefantes. Outro elefante. Caramba. Tá pegando água. Elefante. Vou ter uma estratégia para fugir desses elefantes aqui. Nossa, tá num lugar perigoso, hein? Nossa, até a baleia. A baleia azul, mano. Preciso de água. Preciso de água. Ele não vai pro rio, não? Não. Cuidado. O dragão? Co-co-co-co-co-co-co-co-co. Dragão, me salva. Dragão, salva minha. Dragão me ajudou ali. 10 nozes ali. 10 nuts. Nuts é nozes em inglês. Nada aí, você não vai. Oh! Eu vou pro lago mesmo. Vou pro lago mesmo. É, lá pra cima. Lá pra cima deve estar melhor. Aí, por aí. Há um lago aqui. É. Cobra. Ih, o elefante, ó. Um elefante. É o mesmo, o Jeb. É o mesmo elefante.
Brum! Água, água! Ah, não, coelho. Atrapalhou ali. Todo mundo quer água aqui? Todo mundo quer. Esse dele não, né? Eu não preciso mais de água, não. Olha o T-Rex de novo. T-Rex. Sai daí, T-Rex. Nossa, ele mordeu lá de dentro. Aham. Cauda dele. Pega a cauda dele. É perigoso, né? Aham. Vira e dá uma mordida. Ele se vinga. É. O dragão negro também, ele é vingativo. Dragão negro. Vou tentar virar... Na próxima live, se eu não se nessa live aqui, eu não conseguir o T-Rex, eu posso fazer uma outra live, na outra live eu posso conseguir o T-Rex, né? É. E quando acabar a live do T-Rex, vai ser a live em busca do Yeti. Porque eu quero testar essa habilidade, né? Que ele joga multigelos. E o Leve. E esses burros estão te cercando, né? Não. Ah, eles estão querendo água. Uau. Eu quero crocodilo. Eles também querem. Eu não vou desistir. Não pode desistir. Olha o T-Rex. Olha como que ele faz com a mordida. Nossa, olha, ele fica girando. Viram, galera, como que ele faz com a mordida? O burro deu coisa no T-Rex ali. Oh, T-Rex. E o T-Rex perdeu um monte de casa. Ó o T-Rex. Ó o T-Rex. O T-Rex é o quinto do ranking. O Donkey. TB ranking. Donkey. Donkey. Vou pegar você. Peguei. Outro rino. Voltou. Ele voltou. T-Rex, aponta a cauda aqui pro buraco. Eu quero morder só a cauda. Aponta pra cá, tá por favor. Todo mundo vai morder a cauda, né? Aponta a cauda pra cá, por favor. Ele sorriu. Por favor. Ó o elefante. Ó o elefante. Nossa. Ele vai sair já. Nossa, mas tá cheio aí. Todo mundo quer pegar o T-Rex. O T-Rex é o rei! O leão também, né? É. Que isso? Nossa! Uma tromba, não! Elefante pensou rápido! Nossa, mas o elefante pensou rápido! O elefante quase morrendo ali! Ó, o tigre. Vou mostrar como que funciona o tigre agora. O tigre, quando você usa a habilidade dele, ele também... Pau. Um dash. Ó o urso. Ai, cobra. Sai, cobra. E se você segura a habilidade dele, ó, olha o que ele faz quando você segura. Ué? Ele cria um arbusto. Arbusto. Cobra! De novo! De novo! De novo! Ah, não. Cobra. Ela vai estar sendo ruim. Cobra venenosa. Concentre-se agora. Concentre-se. Vai estar sendo muito ruim pra sobreviver. É. Quando eu morri nessas duas vezes. Só nessa hora, né? Tem muito caçador ainda. Uhum. Na época que o rinoceronte, o peixe-espada, o musk,
O bolo mascarado. É, eles matavam qualquer um. É, era bom porque podia matar todo mundo, qualquer um. Qualquer. E quando eu tava tentando matar o T-Rex com rinoceronte, eu não conseguia. Era muito ruim para matar o T-Rex com rinoceronte. Era muito difícil. O T-Rex ele corria, né? Cadê o? Hã? Ele se transforma. Ah, não. Ó, oh, toca, toca, Ele toca. evoluiu, Ah, ele evoluiu. ó. Achei que ele se transformava em outro. Pet, lolo. O rato tá ausente ali. Voltou. Só falar ausente, o rato volta ali. Ele escutou. Nossa, aquele negócio que você comeu deu muito XP. O cogumelo mágico? É. Ó, leão! Ó, leão! Deixa eu comer esse dano aqui. Ah, não, deixa pra lá. Deixa pra lá, deixa pra lá. Deixa eu ir em paz. Procurar outro leão. Ó. Um pouquinho. Quer um pouquinho? É. Acertou. De Beleza. primeiro. Beleza. Raposa! Beleza, esconder. Eu tenho que falar inglês aqui. Não, você Não, vai eu tenho. perder se você for ficar escrevendo. Então eu escrevi daqui, ó. Que é parque? O barco é que a raposa, ela dá habilidade de. Cuidado, cuidado, cuidado. Nossa, que mordida, hein? Vai pra toca. São grande, gordão. Jacaré, jacaré. O que, papai? O que é isso? Já acabou. Opa, jacaré ou eu? Que eu fiquei gigante lá. É, o gigante. Falando em gigante, teve uns dias assim que eu assisti filme lá na escola que se chama O Bom Gigante Amigo. É? É bom esse filme? É que eu tenho um. Como é? É que eu tenho um menino lá. Não sei se é. Mas não sei se é adulto ou é criança ainda. No filme? E é gigante, é? Não. É amigo do gigante. É. Que é isso? Que é isso? Ele tá. Ele cuspiu. Um metralhador. Cra, bye. Ah, jogou um metralhador de água. É água? Não, quem é? O hipopótamo? Qual? O Esse cinza? bicho aí. O rinoceronte? É o quê? Rinoceronte. Eu jogo. Um metralhador. Eu fiz igualzinho o gesto. Ó, você vai estar quase upgrade. Você virou o quê? Tigre! Tigre! Eu achei que era uma abelha. Olha o ferrão dela aqui. Não? Ah, é a cauda. O rinoceronte.
É pra... Corre, se esconde daí. Ah, toca. Tá travando. Tá travando. Tá travando? Uhum. Não, desliga. Ó, não clica aqui, não. Clica fora. Senão vai fechar de novo. Tá feliz? Oi. E liga o teu celular do Wi-Fi, né? Eu vou ligar o computador. De novo? Aí é, já vai desligar. Pau! Até você acabar a sua live. É, não te marquei no Facebook. Ao vivo! Pau! Aham, faz uma live. Opa! Vem cá! Quero trocar o Wolverine, mano. Gente! De novo! De novo! Tô desconcentrado aqui agora. Isso é o quê? É uma girafa? Tartaruga? Girafa! Né? Girafa! É uma girafa! Ah, achei que era um. Ó, T-Rex! Ó, o dragão atacando ele. Essa pode ser minha chance. É. Cuidado com os dragões. O dragão pode me trollar aqui. É. Ou não? Ainda toca. O T-Rex tá aqui. Ó, deu uma mordida. Ele morde dentro da toca. Uhum. Esse eu não sabia. Nossa. Ó. Let me go. Ele falou, no. Deixa me ir. O outro falou, não. Dragão. We not. Por que não? Why not? Que ele falou. Saiu! Vai, saiu! Morde a cauda desses dragões aí. Não. Não? Não. Eu quero matar o T-Rex. Morde os dragões primeiro. Não dá? Dá, hein? Aí, ó. T-Rex de novo com a magia fora. Ó, pode travar. Você morde um dos dois. O dragão ou o T-Rex. Eita! Ó, ó. Que bagunça. Prepara, prepara. Ó. Cuidado. Eu posso morrer aqui. Pode, é perigoso. É uma guerra. De novo. De novo. De novo, T-Rex, mãe da alfa. Vamos ver como é que tá a vida do T-Rex quando ele aparecer. Tá cheio. Ó, vai. Outro, outro. Ih, tá, veio ajudar, será? Tá morrendo, tá morrendo. Não, tá dando. Tá dando. Não, pode! O que foi? Fox! Fox tirou todo mundo. Carne! Vai lá pegar aquele pedaço de carne. Aí. Sai daqui! Nossa, que jogado de T-Rex! Dragão, a cauda. Eu morri a cauda de T-Rex, mano. Foi? Foi? Uhum. Nossa, o seu XP foi lá em cima. Ó. Prepara. Agora. Nossa. Não me tirou, não me tirou. Agora não. Olha o tubarão ali. Pau. Pô. Tigre. Tango. Uma cobra, cuidado. Vai me matar, mano. Fica ali na luta. Oi. Olha o outro. É o pai dele. Please, por favor. Shiwok. Shiu, ok. O que que é Shiu, ok? Não sei. Shiu, não sei. Shiu, ok. Shiu, Shiu. Shiu, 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 Shiu. Oh. Tá quase morrendo. Eu vi umas caras. Olha a metralhadora do porco. Um porco também solta a metralhadora. Todo mundo! E você também. Aham. Uh-huh. Como é que solta? S. Aí diminui a água. É. Ah, entendi. Sabia dessa, não. Eu quero pirar o T-Rex aqui. Concentre-se. Concentre-se. De novo. De novo. Quando ele faz a mordida, o dragão sai. Ele vai beber água lá. T-Rex fugiu. Pode.
Aí, um dragão. Morde. Ai, ai. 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 Fica lá dentro. Fica aí dentro. Fica perdi, aí. Perdi o T-Rex. Bota o mouse aqui. Perdi o T-Rex. Aí tá lá na outra toca. Perdi o T-Rex. É melhor do que morrer, né? Ok. É melhor perder o T-Rex do que morrer. E voltar lá pra trás, né? Quase morreu. A cobra tá bem aí, não tá? Uhum. Cobra caçadora. Pau! Deu boost ali. Será que tá aqui? Será? Ele foi como vai e vem. Mas, mano, eu ajudei a... Eu salvei a vida do T-Rex. Ah, não. Mata essa cobra. Ela é mais forte? Aham. Os vermelhos são mais fortes. Aham. Nossa, olha outra guerra. Olha a briga de dragão aqui. Olha o hipopótamo ali. Dragão, hipopótamo, cobra, pedra. Pedra? Isso aqui é uma pedra. É cobra. É uma cobra constructor. Cuidado. Ai. Posse! Nossa. A girafa ia trollar eu. Não sai, não. Eu tô com sede. Vai lá pra cima. Lá pra cima. Não, lá pra... Vai lá pra cima. Vai, corre pra cima. Correndo. Que isso? Mergulha. Não. Não deu tempo. Não clica com o botão direito, não. Não deu tempo. Não tem nada, não. Ó! Oh. Fred. Fred Krueger. Não! Uh-uh. Sabe quem é Fred Krueger? Não. É de um filme de terror. Ele tem umas garras assim. Fred. Fredinho. Aquele ali, o Fredinho. Fredinho. É o Fredinho aquele. Esse picudo aqui. O peixe espada. Olha o peixe espada. Você pensou que era bicudo, é? É. Seu bicudo. Tá rolando tanta coisa engraçada aqui que eu até tô rindo. Fred. Sabe aquela pedra ali? Aqui. Aquele T-Rex ali é o Fredinho. É. Fredinho, cadê você? Olha o Yo-Yo. Yo-Yo! Yo! É o Yo! Nossa, esse é caçador, hein? Yo! Baby hipopótamo. Ó, tá caçando todo mundo. Eita, tá difícil, hein? Esse dinossauro. T-Rex. Tiranossauro. T-Rex. É, tiranossauro. Não é só o T-Rex. Ah, T-Rex, ó. Nossa, saiu perto das lavas. Melancia. Melancia. Nossa. Melancia. Melancia. Só eu como. Melancia. Melancia. Você gosta de melancia? Não. Onde a Luana lá de novo? A Luana lá de novo. É. Luana lá. No esquisito que ela foi. Tá no meio do fogo, menino. Mas tem a pedra da vida aqui, ó. Ah. Morde essa pedra. Só gritar assim. Só gorila, é? Só gritar assim, na vida real, aparece o coelho morrendo ali. Empurra essa pedra daí, tira do fogo. Ó o urso. Vai, vai. Ó o urso, ele tá morrendo ali. Tá, ele tá recuperando um pouquinho. Morreu. Pega a carne dele. Não. Não. Tem que tirar isso aqui primeiro. A carne dele dá muito XP, não dá? Dá. Sexy baby. Vai lá, vai lá, vai lá. Alguém, tem alguém comendo essa carne? E o rinoceronte? Ah, só empurrou, mas não comeu. Ah, já vai comer lá.
Sai daqui, topera! Sai daqui, porco! Sai todo mundo daqui! A pedra vai acabar e o povo vai morrer queimado. Esquentei já. Esfriei já. Deserte. TB deserte. TB deserte ali. Ó, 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 T-Rex. Ó, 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 ó. Ó o ataque do T-Rex. Ó o dragão. O Ed. Isso é muito engraçado. Ó o outro elefante. Você não vai seguir eles, né? Não. Uhul. Banana na cara dele. Nossa, deu um coice ali. A zebra. Jacaré. Opa. Nossa, dois. Já era, já era, já era. O crocodilo me ajudou. Toca, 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 toca. Quase que o leão ajuda ali. Fica aí. Até recuperar a vida. É. Sai daqui nunca. Até recuperar a vida. Tá assistindo no celular e aqui. É. Ao mesmo tempo. Opa! Opa, o perigo. É o tigre que eu tô falando. Tem um monte de perigo aí, né? Jacaré, dragão. Ali, né? Hipopótamo. Tigre. Abelha. Tigre! Tigre. Olha o tigre. Nossa, te pegou. Nossa! Olha, dá um abraço assim, ó. Ele abraça assim, ó. Um abraço do tigre. É, tá difícil esse T-Rex. Tá? Já deu uma hora já de live? Ainda não. Ainda não. Olha lá, tem 46 minutos de live. Ah. 5h46, começou 5. 5h0. Não é? Quando começou a live, já mandou pra você assistir? Já. Cadê eu? Tá no mesmo lugar? Não. Baiacu, baiacu. Eu tô pensando na mesma coisa. Ah. Toma! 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 Desviou, mano. Foi embora, desistiu. Ui, que cara gigante. É o Guarião. Nossa, olha ele aí. Foge, foge. Foxy! Toca do Fox. Sabia que a gente é a pessoa? Toca do Fox. É? Aham. Uhum. Eu acho que esse é o Fox. Que toca. Não. Toca do Fox. Toca do Fox. Ó, a baleia. A beleza tá assim, ó. Olha o Lulão. Vai! É o Octopus, o povo. Ah, é o Gabriel. Não. É o povo. Povo. Eu já vou aproximando da região ártica, né? Você vai fazer o que agora? Dos polar? Aham. Uhum.
Como é a piada do urso polar? Urso polar. Toma! Comi o Musk. Por que que tem um trampolim? Não. Como é que tá? Era uma vez um trampolim na Antártida. Ah, pra que que serve um trampolim na Antártida? Pro urso polar. E você vai ser o quê? Sword Fish. Depois, como é que vira os? Depois desse? Uh-uh. Olha o Yeti ali. O Yeti. Como é que vira o Yeti? O Yeti é a última evolução do bioma de gelo. Eu gostaria de mostrar pra vocês a habilidade do Yeti. Oh. Segue ele, então. Não? Não dá. Você não pode andar na neve, não? Uh-uh. Por que acontece? Congela? Não. Você vai receber um dano. Ah. Nem na terra. Só pode andar no mar, assim, quem é aquático. Porque tem que seguir as regras da vida, né? Regras da vida. Como é o site do cavalo? O site do cavalo é assim, .com.com.com. O site do cavalo, .com.com.com. O cara comeu a lula ali. O polvo. Comeu o polvo ali. Baleia, baleia. Assassina. Yeti, Yeti. Lula. Você sabia que povo em inglês é octopus? É? É. Ele tem 8 braços, né? 8 tentáculos. Uhum. Octopus. Povo inglês. É. E é tipo, você vai morrer. Tá vendo? Ele joga uma multidão. Joga neve. Aham. Uhum. Ele joga uma neve tripla. Ah, não. Quem é esse? É o tubarão. Nossa. Cuidado. Cuidado pra não. Mas tá gordo, ó. Oh. Tubarão. Eu tenho que tomar cuidado pra não ir pra região ártica. Ou pra terra. Né? É. Tum, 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 tum. Pau! Ué, esse camarão aqui tá ausente. Nossa! Nossa. Duas evoluções ele ganhou. Também, igual eu. Naquela hora, né? Cuidado, né? Eita! Eita, já deu dano, hein? Posso puxar até aqui. Lulinha. É Lula, né? O Yeti tá atacando ali todo mundo. A tartaruga comeu. Vamos derrotar esse Yeti. Muito poderoso. Ó, tô ganhando na água também. Eu acho que eu posso poderoso. Ele era poderoso. É. Lá vem o baiacu. O tubarão. Tum, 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 tum. Tana, tana, tana. Ô, papai, a música do tubarão é assim, ó. Tana, tana, tana. Não é assim. Tana, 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 tana. Tá bom. Então você canta assim. Aprendi. Opa! O tubarão bateu alguma coisa lá do navio do Nemo ali. É.
O tubarão bateu um navio lá do Nemo, do Procurando Nemo. Nossa, mas ele tava correndo esse aí. Esse é o quê? Esse coisa aí. Peixe espada. É, esse golfinho. Tem um chocolate. Tana, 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 tana. Ah, não! Ah, não! O breu errado aqui. O tigre é da terra. O tigre é da terra. Só tem isso. Você quer? Não. Não tem. Não. Nossa, só quer carcar o show agora, né? Nossa. E Nestlé. Eu vou comer, então. Só tem esse? Só. Você quer? Só não, tem. Não, só não. Tem. T-Rex. Ó, carne. Nossa, ele espalha carne pra todo mundo. Ele tira a carne. É? Ele tira. Opa, espada. Tá louco ali. Ai! Ele tá tirando, ó. Tá tirando. Ele sacode e tira a carne. Entendi. Ele morde e sacode. Pra tirar a carne. O predador dele aí. Né? O elefante? É. Não é. Ah, é o dragão, né? É. Eita! Pum! Tana, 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 tana. Kyla Wither. Eita, colhi um acho que aqui. O que você tá fazendo aqui, meu amigão? Ó o boom de novo. Olha ele de novo, ó. Quem? O boom. Bum, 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 bum. É boom! E agora, hein? Que? Qual é a sua missão? T-Rex? Ainda? Aham. Nossa. Se eu não conseguir o T-Rex, a minha missão toda hora vai ser T-Rex. Esse T-Rex aí tá devagarzinho, né? Dá pra morder a cauda dele, né? Será que ele tá off? Hã? Será que ele tá ausente? Ó, oh. Tá não. Ó, oh. Mas tá esse elefante aí. Não. Não, perigoso. Ui, nas o ui ali nasceu. Trolamos. Ó o pro, ó o pro. Ó o TB Vulcanic. Ó o TB Desert. Preciso de água. Tana, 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 tana. Nossa, o cara quase me comeu. Quase. Quase me comeu.
martelo que eu achei ali, tá escondido. Tu gosta disso? Não. Palito de chocolate? Não. Então, pegar agora, comer tudinho. Não. É, tu não. Não, tá... não. Quem tá gravando aqui agora? Ah, tá, okay. Tá ao vivo aqui no Facebook. Tá bom. Vou guardar aqui, depois tu escolhe, tá bom? Uhum. Esses predadores que ficam me comendo aí, ó. Fechei. Live. Tava descarregando. Mas ainda tá ao vivo ainda pras pessoas. Já tem uma hora, já deu 6 horas. Pau! Já deu uma hora pra live? Cara de silola. Tchau, já. Acho que pode, né? Vamos pensar, né? Aham. Já foi uma hora da live. Já. Galera, a live vai ficando por aqui. Já deu uma hora pra live, né? E... Tudo. E já... Tá muito difícil, né? E tá muito difícil virar de T-Rex. Eu já morri muitas vezes. Eu tô tentando virar T-Rex. Tô tentando. Não consigo. Tem muito predador hoje. Hoje tem muito predador. E se você não foi inscrito... Inscreva-se agora. Lembre-se disso. Que eu falei lá no começo do bate-papo. Se você dá um curtir, que isso avalia muito o nosso canal. E... Vamos continuar tentando, né? E a gente vai continuar tentando virar o T-Rex. Mas como eu não consegui ver o T-Rex nessa live, a gente vai fazer outra amanhã, tá? Sim. E compartilha esse vídeo, né? Escreve nos comentários se você gostou e até mais. Tchau.